Está no ar mais uma edição do Cidade em Debate. Graças a Deus, mais uma rica oportunidade de estarmos juntos. Nós vamos falar de uma situação que aconteceu com uma grande empresa. Ela tem vários locais aqui, não só da nossa cidade, como do estado, do país e no mundo inteiro. Uma situação que aconteceu entre um McDonald's e os funcionários. Aí você me pergunta, mas por que que é tão importante? É tão importante porque falarmos de direitos trabalhistas realmente é essencial para conhecimento de qualquer causa. E nós estamos aqui hoje com o Dr. Rodrigo de Souza Rodrigues. Ele é advogado, ele é especialista em direito coletivo do trabalho e ele é do Sintoresp. Você me pergunta o que é Sintoresp? Então tá aí para que você possa conhecer um pouco mais deste sindicato. É o Sindicato dos Empregados no Comércio, Hoteleiros e Similares do Estado de São Paulo. De repente você trabalha num restaurante, numa lanchonete, então é isso que nós vamos conhecer e saber um pouco mais. Tanto que hoje eu até fiquei sabendo desse jornal, a Cíntia, que é assessora, mandou esse jornal aqui pra gente, ela tá aqui conosco, até agradecer a presença dela, que o sindicato faz parte da sua vida e atua para que ela seja melhor. Então essa aqui é a última edição desse jornal, tem mais este outro jornal aqui que fala do sindicato que garante atendimento à saúde de sócios e dependentes. Então, nós vamos conhecer um pouco desse sindicato, o Sintoresp, vamos falar desta causa. É importante a gente saber como é que foi solucionado, né, o que houve do início, no meio e agora, até mesmo de funcionários, de repente você conhece alguém. Porque existe no McDonald's, já perceberam quando você vai no McDonald's? Que eles atendem rapidamente, querem que ali a demanda seja cada vez maior? Pois é, de atendimento? Tem um motivo para isso. E nós vamos saber o porquê e como que esses funcionários agora terão seus direitos garantidos. Então acompanhe o nosso programa que nós vamos falar sobre direito trabalhista. É, vai ser bastante interessante, você vai aprender muito mais. Agora nós vamos com o Minuto João Franco, vocês sabem, né? Minuto João Franco, porque eu frequento o estúdio João Franco, vindo da Paulo Fassino em 1547, presente também no segundo piso do Parque Shopping Maia. Lucas, mostra, vai lá. Minuto João Franco, mais uma vez da Flórida aqui e, como sempre, falando das tendências, do que é novidade no cenário mundial e, como eu sempre falo, sempre tiro minhas viagens aí, além do momento de descansar, para fazer pesquisas, para ver o que está acontecendo nas ruas das principais metrópoles em termos de cabelos, de moda, de tendência. E hoje eu vou falar sobre cabelo masculino. Gente, na próxima estação aí, na próxima primavera, verão 2018-2019, os homens se preparem aí, cada vez mais em alta, os cabelos com degradê super curtos do lado, começando com uma zero mesmo, aquele bem raspadinho, praticamente na gilete, subindo e chegando aqui numa 4, mais ou menos, um número maior. É um cabelo que vai super bombar na próxima estação aí, o degradê, até com alguns riscos na lateral. Riscos, é isso mesmo. E não fica muito radical não, fica um efeito moderno, fica um efeito bonito. Para os homens de plantão aí, a dica de hoje é essa, sempre com a parte de trás aqui mais curta e o topete maior, tanto para que se você for levantar um topete, ou mesmo se você for mais clássico, pentear todo o cabelo para trás, o efeito é super bonito, é super moderno, vale a pena conferir aí, é só olhar nas minhas redes sociais, lá também ela tem tudo sobre essa tendência, tá bom? Um abraço, até a próxima! Já pode fazer o seu comentário em relação a qualquer assunto na página da TV Guarulhos e também do Jornal Guarulhos Hoje. Lembrando que o Jornal Guarulhos Hoje faz parte do grupo MGCom, que tem os jornais Estação, que é distribuído em todas as estações do metrô, com informações da Grande São Paulo, da capital, e também Folha Metropolitana, jornal local aqui da nossa cidade, onde você também tem informações. E claro, na página do Jornal Guarulhos Hoje, pelo Facebook, você tem ali informações minuto a minuto. Acompanhe, inclusive, com o nosso programa, onde você fica à vontade aí para enviar a sua mensagem. Diógenes Montelato, está aqui registrado o seu comentário. E agradeço aí a todos vocês que estão acompanhando o nosso programa, também pela página da TV Guarulhos e pelo canal 3 da NET. Doutor Rodrigo de Souza Rodrigues, prazer tê-lo aqui. Estou muito feliz de conhecer também esse sindicato, que através de um acordo, né, conseguiu fazer aí, trazer
o benefício que os funcionários merecem e que serve até mesmo de um exemplo, né? Para que outros, se estiverem passando pela mesma situação, possam estar aí nesse mesmo viés. Mas antes de tudo isso, vamos falar um pouquinho do Sintoresp. O que é, para que os nossos telespectadores possam conhecer um pouco mais? O Sintoresp é um sindicato dos trabalhadores que, na sua história de 82 anos, representa os trabalhadores de hotéis e da área de gastronomia. Isso quer dizer que engloba na área de hotéis, tanto hotéis, motéis, pousadas e hostels. Pousadas e motéis também. Sim. E enquanto na área de gastronomia você tem uma série de ramos, de atividades, né? Sim. Desde restaurantes, bares, lanchonetes, fast food e outras tantas empresas desse ramo, né? Que é enorme, assim. Então, por isso que é melhor o tratamento que se dá para a área de gastronomia e não, sim, e não tentar especificar cada uma desses ramos. Tipo assim, olha, você... sindicato só dos restaurantes, então, sindicato só dos bares, sindicato sim. Só... Food truck acaba... também? Food trucks também? Olha só, engloba tudo. Engloba tudo. Fico muito feliz com a sua presença aqui para que a gente possa até mesmo conversar sobre algumas demandas que atualmente estão acontecendo e essa, né, macro, que foi feito e realizado esse acordo. Obrigada, Felipe, pela sua presença. Prazer é todo meu. Pois bem, diante disso, nós temos aí o Sintoresp que faz esse trabalho aí para que possa estar orientando. Então, lá, o que é oferecido no Sintoresp? Olha, inicialmente você tem um sindicato, aquele... Vamos tentar, pelo menos, dividir a atuação do sindicato antes e depois da reforma trabalhista. Mas no seu... Na sua totalidade, os sindicatos ele tem como objetivo prestar um serviço aos seus associados e a toda a categoria de trabalhadores no ramo de na assessoria jurídica, na prestação de serviços médicos e odontológicos. Você tem a disponibilização de hotéis ou colônias de férias, que é o nome mais antigo que se dá. Sim. Em regiões praianas, como Caraguatatuba, Peruíbe, Praia Grande, e hoje em torno de 7 unidades nós temos no estado de São Paulo para esse tipo de atendimento ao associado e ao trabalhador, inclusive com diárias muito reduzidas quando comparadas com a normalidade de um hotel ou alguma coisa, algo parecido nessas mesmas regiões. Ainda mais por se tratar também de um sindicato dos empregados que trata, né, dessa parte hoteleira. Sim. E gastronômica. Eu também posso, né, falar doutor? E posso garantir, o tratamento é tão bom quanto o tratamento que se dá aos próprios hotéis da região. Por quê? Porque você tem nesses locais trabalhadores altamente especializados, porque eles passaram por tudo isso. Então, tudo aquilo que eles aprenderam, eles repassam para o seu dia a dia. Então, por exemplo, se você for numa colônia de férias, você vai ter uma pensão completa. Você vai ter café da manhã, almoço, jantar. Os preços geralmente são reduzidos em outros tipos de alimentos. Se você for, por exemplo, na questão médica, você vai ter um tratamento de excelência, porque você não tem só o clínico geral, você vai ter a pediatria, você vai ter o ginecologista, obstetra, você tem um cardiologista. Em torno, para você ter uma ideia assim, de números, hoje nós temos mais de 150 mil atendimentos ano para a área de médica, por exemplo. Nossa vida, então auxilia muito na questão da saúde, Ele né? não só auxilia a saúde, como ele desafoga o Estado. Exato, era isso com esse atendimento. Então você tem acompanhamento, por exemplo, pré-natal. Nós temos a obstetra, a ginecologista lá do nosso departamento, que faz acompanhamentos, já fez gerações, assim, de pais e filhos. Sim. Que estão lá. Então, eles sempre foram atendidos pela mesma pessoa. Então, é uma coisa até muito bonita. Sim. E caso o Sintoresp não tenha lá um especialista, ele encaminha, ele faz o atendimento via serviço social, para que essa pessoa seja atendida pelo um especialista. Se não for do Estado, ele por um especialista particular com um custo muito reduzido. Ou seja, você tem a questão dos exames, que também o Sintoresp consegue com um valor bem mais reduzido. Ou seja, são coisas que os próprios trabalhadores não sabem. É, porque assim, ó, muitas vezes você fica assim, você trabalha num local, aí você sabe, né, que do serviço público acaba sendo um pouquinho complicado, porque a demanda aumenta a cada dia de atendimento, mas não
para o atendimento, né? Aí os funcionários continuam os mesmos, mas a quantidade de pessoas acaba aumentando. Por quê? Porque a população se prolifera, né? Lógico. Tem filhos, vem de outras regiões, enfim, acaba não tendo o atendimento adequado. Aí, de repente, se você está associado a um local como esse, você acaba o quê? Tendo uma melhor garantia de atendimento e desafogando uma demanda que muitas vezes está aí, ó, meses esperando atendimento. É, e, por exemplo, nós agora... É, colocamos a nova convenção coletiva, o direito ao auxílio funeral, que é uma questão interessante também, onde o trabalhador terá, pagando um valor a mais por mês, muito reduzido se for comparado com outros planos nesse patamar. Você tem o atendimento do serviço social, que é fantástico. Nós temos 4 ambulâncias disponíveis para os trabalhadores em casos de urgência, de atendimento, onde nós buscamos o trabalhador na sua residência em casos de perda de mobilidade. Uhum. Onde há casos de perda de mobilidade, tanto de crianças como de idosos, são questões extremamente sensíveis. Sim. O Sintoresp manda a ambulância até a sua residência, leva ele ao hospital, depois aguarda e leva ele de novo à sua residência sem custo algum. Ou seja, na verdade, o que eu acho é o seguinte, por uma opção ideológica, eu não sei ao certo, mas há um problema muito sério da tendência da nova sociedade que nós temos em tentar afastar os trabalhadores dos sindicatos, que é uma coisa terrível, quando então, na verdade eles deveriam estar entendendo que os sindicatos favorecem muito a todos. O até Estado seria mais inteligente. E assim... Fica aqui um apelo para que vocês, sejam da categoria do Sintoresp ou não, procure seu sindicato, procure saber o que ele faz, procure entender. E lá dentro você achará inúmeros serviços que vocês têm direito e não sabem. E não sabe que pode estar se beneficiando. Que é o nosso caso hoje que a gente vai conversar. Que é esse assunto que nós vamos falar hoje. Olha, nós vamos falar de um evento que vai acontecer dia 5 de outubro. Eu vou estar presente, o nosso presidente, enfim, Fernando Mauro. Vamos estar lá e gostaríamos da sua presença também. E na sequência, vamos falar do que aconteceu entre o McDonald's e os funcionários, que agora sim terão seus direitos garantidos e estarão recebendo, que é o que todo mundo precisa. Mostra, Lucas, vai lá. Vem aí, em Guarulhos, a festa que é sucesso há 5 anos no bar Brahma Centro e em todo o Brasil. Os embalos continuam no Esporte Clube Vila Galvão, a melhor balada flashback com shows ao vivo do Brasil. Você vai reviver o som das discotecas e os hits que você curtiu e dançou. Telão, pista de dança, decoração temática e, para completar, o mega show com consagrado e multipremiado BG's One. BG's One Tribute, o mais completo tributo aos BG's da América Latina. 5 de outubro, a partir das 21 horas. Participação especial, Cyndi Lauper Tribute. Reúna a família e os amigos e venha reviver bons momentos. Adquira já a sua mesa, 97402-7255 ou 99946-8909. Vendas antecipadas no local, Avenida Júlio Prestes 99, Mauro Toledo Produções e Esporte Clube Vila Galvão. Apoio, TV Guarulhos, Canal 3 da NET. Porque 1 é pouco, 2 é bom e 3 é bom demais. Por isso somos Canal 3 da NET, a TV que mais cresce na cidade. É, e eu quero avisar você que tem 60 anos ou mais, homens e mulheres, para estarem se inscrevendo no Miss e Mister Melhor Idade. Isso mesmo. Olha, nós temos até uma chamada, vamos mostrar para vocês como é que funciona tudo isso. E eu quero te ver no baile que vai acontecer nesta sexta-feira, hein? Eu vou estar lá juntinho com todo esse pessoal maravilhoso, Cláudia Papoto, a nossa secretária adjunta de Desenvolvimento e Assistência Social e toda a equipe. Cida Laje, a Kelly, Patrícia Marques, olha, vamos estar ali fazendo a maior festa, é a professora Sandra Osh, claro, uma equipe fantástica, Dalma Mads, enfim, todo o pessoal maravilhoso. Mostra porque o ano passado foi sucesso e esse ano será ainda melhor com a sua presença. Vai lá, Lucas. Vem aí a 15ª edição do Miss e Mister Melhor Idade 2018. As inscrições já estão abertas. Homens e mulheres com 60 anos ou mais participem desta mega festa. Desta vez, uma noite no Caribe, com o baile dia 28 de setembro, das 18 às 22 horas, no nosso Clube de Vila Galvão, na Rua Santo Antônio, 937 Vila Rosália. E as inscrições, faça a sua já. Iniciaram e vão até o dia 28 de setembro, das 8 às 17 horas, no Centro de Convenções.
convivência do idoso, na Avenida Salgado Filho, 1732, no Jardim Santa Mena, ou na Avenida Leopoldo Cunha, 85, no Gopouva. E o grande dia do concurso será em 22 de outubro, no Adamastor Centro, Avenida Monteiro Lobato, 734, no Macedo. Entrada 250 gramas de chamate a granel. Realização, Prefeitura de Guarulhos, todos nós podemos mais, através da Secretaria de Desenvolvimento e Assistência Social. Apoio, TV Guarulhos, porque um é pouco, dois é bom e três é bom demais. Por isso somos Canal 3 da NET, a TV que mais cresce na cidade. É do Caribe! É, muito bom, né? Então agora, sexta-feira, vai ter super baile lá no nosso clube. Você pode estar se inscrevendo. Avisa aí seus amigos, familiares, porque o importante não é estar ali para concorrer, porque o concurso será lá no Adamastor, mas sim participar dessa grande festa. Adriano Ribeiro, tá aí seu comentário. Valeu. Maurício Cesário, joinha pra você também. Nilton Celo, nosso querido Niltinho, corredor aqui da nossa cidade. Obrigada por estar participando aí, assistindo o nosso programa. Bom, nós vamos falar agora sobre essa situação que aconteceu com o McDonald's. Você me fala assim, mas por que é tão importante? Tão importante porque esses funcionários esperaram muito. E graças ao trabalho, né, graças a Deus e também ao trabalho que é desenvolvido lá no Sintoresp, agora a gente vai saber o que foi que aconteceu, se teve repercussão internacional, como que foi o andamento de tudo isso e, claro, o desfecho também. Como começou esse entrave, vamos dizer assim, entre o McDonald's e os funcionários? Como que é a forma de, sei lá, de pagamento, enfim, que é realizado lá e por que que aconteceu tudo isso? Como que funciona e como funcionou e como funciona hoje a questão que envolve o nosso acordo com a empresa McDonald's, mas aqui no Brasil denominada Arcos Dourados. Arcos Dourados? Arcos Dourados, tá. É como se chama a empresa. É a razão social. É a razão social, mas ainda assim é a empresa que assinou o acordo com o Sintoresp, tá. E assim mesmo eles gostam de ser chamados, porque, por incrível que pareça, são duas empresas distintas, tá? McDonald's é um nome fantasia. Seria um nome fantasia que eles utilizam como uma empresa que representa o McDonald's no Brasil. Entendi. O McDonald's e o Sintoresp começou no ano de 2015 as tratativas a respeito de um acordo chamado PPR. O que seria isso? PPR na verdade, há uma previsão constitucional que todo trabalhador tem direito a participação no lucro e no resultado das empresas. Mas isso só quando é acordado entre funcionário e empresa, ou não? Não. Todo trabalhador tem direito a isso como parte de um direito social contido na Constituição. Como que é realizado e como que é normatizado esse direito do trabalhador? Dentro do direito do trabalho existem duas formas. Ou você faz isso via acordo coletivo. O que seria o acordo coletivo? Seria o acordo entre o sindicato e a empresa. Ou você faz uma convenção coletiva de trabalho, que é assinada entre o sindicato, que representa os trabalhadores, e o sindicato, que representa as empresas. Dali gera uma convenção coletiva, e lá pode constar ou não a questão do PPR, ou do PLR, que nós chamamos, que seria os resultados ou o lucro da empresa. No caso do McDonald's, a opção dele foi fazer pelo resultado. O que seria isso? Seria uma estipulação de um ano de um trabalhador, onde a empresa vai verificar, vai estipular objetivos. Tipo meta? Metas, ou seja, por exemplo, essa loja vendeu no ano de 2015 1.000 hambúrgueres. No ano de para que você consiga receber algo a mais, no ano de 2016, você, ao invés de vender 1.000 hambúrgueres, você vai vender 2.000 hambúrgueres. Por isso que eles ficam naquela correria. Ou seja, entendeu, todo, né? Então, você tem, e não é só isso, os planos de aquisição desses resultados, eles são enormes, são muito difíceis, não são coisas fáceis de serem alcançadas. Porque as metas estão sendo difíceis, mas isso interfere no salário também? Então, é aí, a partir desse cálculo que eles fazem nesse ano, desse período aquisitivo de um ano, depois de 3 meses vão verificar se você alcançou ou não o direito a receber esse PPR. E aí, lá é estipulado, se você alcançou 1.000 hambúrgueres, se você alcançou 1.500 hambúrgueres só, então você vai receber, ao invés de você receber
100% que você teria direito, você vai receber 50%. E assim vai. Por cento sobre aquele valor pré-estipulado no ano anterior. Entendi. Ou seja, é uma forma interessante de você estimular o trabalhador, não só o trabalhador, que a gente tem que entender que esses tipos de plano, eles são importantes para as empresas, eles são importantes para o trabalhador, mas ele carrega um problema. Ele é livre de impostos. E isso é o mais importante para que nós possamos saber. Então, o que que acontece? Por ser livre de impostos, nós, a sociedade, que nós trabalhamos nessa empresa, em tese, custeamos esse dinheiro que vai para o trabalhador. Porque é um dinheiro que sai, que não incide INSS, que não incide o FGTS, que não incide o imposto de renda. Mas quando eu compro o lanche, eu estou pagando o imposto. Você está passando imposto de tudo isso. Legal, então pagar menos, para depois pagar lá uma parte, exatamente. Mas que não tem um imposto que paga para o governo. Ou seja, é interessante, sob o ponto de vista de dado que o fruto do esforço do trabalhador vai único e exclusivamente para ele. No entanto, esses planos privilegiam muito mais cargos de diretoria. Esse é o grande problema da história. Por que a diretoria? Porque os salários são muito maiores. Ou seja, o valor que se deixa de pagar de impostos em cima de um valor de um diretor é muito grande do que um coitado de um trabalhador. No atendente da lanchonete que ganha 900 a 1.000 reais. Então, enquanto um diretor que ganha 50, 60 mil por mês... Quê? É, não, eu estou estipulando, isso é uma certa... Tá. Mas ele, o que ele deixa de pagar de imposto, alcançando essa meta pré-estipulada pela empresa, é muito maior. Ou seja, é interessante, o PPR é, mas a sociedade... Na verdade, ela é fiadora desses tipos de programas. A gente tem que entender, porque o dinheiro que nós estamos abdicando dos impostos que seriam pagos em cima disso daí, está indo para o trabalhador. Nossa. Então, é muito importante. Muitas vezes a gente fala, é muito bacana você deixar de pagar impostos. É, até onde isso impacta na saúde, na previdência, em outros tantos... outras questões que nós temos aí hoje no mundo. E aí, o que que virou desde 2015 e agora como estamos? Então, o que que aconteceu basicamente? A empresa McDonald's, ela dispensava os seus trabalhadores antes desse período aquisitivo, de um ano. E ela dizia que antes desse período, quem era dispensado não tinha direito a receber o PPR. Ou seja... ou a pessoa pedindo a demissão, ou ela sendo demitida, ela não teria direito a essa participação, ainda que proporcional. Entendi. Se ela tinha de receber 10 reais num ano, e ela ficou só 7 meses, ou seja, dentro do critério da proporcionalidade, ela deveria ser 7 reais, porque ela Sim. saiu antes do um ano. Certo. Então, basicamente é isso, a conta seria isso. Seriam 12 mesmo, mas para simplificar, vamos colocar 10. É, só para colocar 10, mas é 12, viu, é 12. Gente? Mas é só para simplificar. E não é para simplificar que não é 10, é muito mais. Sim. E assim, o que que acontece? É, nós diagnosticamos isso, que eles dispensavam os trabalhadores e não pagavam proporcionalmente esse direito ao PPR. E aí nós acionamos a justiça, e a justiça começou, de uma certa forma, a reconhecer esse direito do Sintoresp. Mas mais do que isso, paralelamente os sindicatos começaram a trabalhar na forma de pressão contra a empresa, falando, olha, você tem que pagar esse direito, é um direito do trabalhador, você não está pagando. E ele, a partir de 2015, entra um dado importante, que depois eu falo, mas a partir de 2015 ele reconhece esse direito dos trabalhadores. Ele reconhece e assina conosco uma convenção, um acordo coletivo de trabalho, como eu disse, um acordo entre nós e a empresa, onde reconhece que todo trabalhador que é dispensado ou pede demissão tem direito proporcionalmente a esse período trabalhado do PPR. E agora esses funcionários vão receber o quê? Agora, o que que aconteceu? Essa ação, como ela foi a partir de esses acordos iniciaram a partir de 2015, o acordo que nós fechamos foi que todos os trabalhadores dispensados, o que foram demitidos do ano de 5 de junho de 2012 até 5 de junho de 2015, terão direito a um valor, a um acordo que nós fizemos, a um valor acordado com o McDonald's. Como que seria esse valor? Nós, a cada mês trabalhado, o trabalhador teria direito a 50 reais. O que que quer dizer isso? Se você trabalhou
10 meses, você terá direito a R$500. Se você trabalhou os 3 anos, você terá direito a R$1.800. Tá vendo, gente? Prestou atenção aí? Quantos minutos a gente tem, Lucas? Aqui, pelas minhas contas, tem 2 minutinhos, é isso? Então, fica à vontade. Essas pessoas estão sabendo disso já, doutor? Então, nós estamos fazendo uma divulgação nas redes sociais, nos jornais de grande circulação e nos regionais a respeito desse acordo. Certo. E é muito importante. Nós temos 3 anos para encontrar esses trabalhadores. O acordo prevê isso. 3 anos então para que nós possamos encontrar esses trabalhadores. Nós temos 2 formas. Ou os trabalhadores vêm até nós e também nós vamos até os trabalhadores. Sim. Através de pesquisas, através de CPF. É, quem trabalhou em que ano? De 2012, do 5 de junho de 2012 a 5 de junho de 2015. Entenderam? Quem trabalhou de 2012 a 2015. Qual o dia especificamente? 5 de junho. De 2012. A 5 de junho de 2015. Então tá aí, ó. Nós vamos passar agora, o doutor vai passar pra gente agora, quais são os contatos. Se você conhece alguém que trabalhou na rede McDonald's, que na realidade chama Arcos Dourados, é isso, né? Isso, que se chama Arcos Dourados. Mais precisamente a razão social e o nome fantasia é McDonald's. Avise, se as pessoas têm direitos, olha, de repente está precisando Exatamente. Desses valores. Ainda mais agora para acertar uma continha, agora que vem fim do ano, de repente aumentou a família, enfim. Preste atenção, pegue papel e caneta, por isso que eu estou fazendo essa oratória aqui. Pega papel e caneta, anota e avisa essas pessoas para entrar em contato com o Citoresp. Fique à vontade, doutor, por onde entra em contato. Lucas, está preparado aí para a gente colocar no GC? Então manda. Olha, nós temos aí já disponibilizado o número, que é o 3218-4388, tá? Nós temos o WhatsApp, que ele é o 9782-3025, tá? Nós temos o e-mail para contato, que seria o acordoppr@sintoresp, tá? E o Sintoresp eu gostaria de explicar, é SINTHORESP, mudo. Certo? .org.br. Caso vocês tenham alguma dúvida, se vocês googarem esse nome, ainda que vocês não coloquem alguma letra que esteja faltando, bem provável que vocês achem nosso endereço e outras tantas formas de comunicação dentro do nosso site. É interessante também, caso a pessoa precise, se sinta mais segura não entrando em contato via telefone, via site ou por e-mail, ela pode se dirigir à Rua Cruzeiro, 442, na Barra Funda. Olha lá, tá o endereço na tela, hein, gente? Tá. Rua Cruzeiro, 442, Barra Funda, okay. No horário das 8 às 17 horas. Tá que bom? Maravilha. Seria importante aí ter em mãos, caso a conduta desse trabalhador seja ir até nós, que ele já vá de uma certa forma, com os documentos que prevenido, nós... Né? É, prevenido. Porque senão vai ter que voltar para casa. Então, leva muitas lá a carteira de trabalho, não é muita, isso? É, vai levar os documentos, né, pessoais. Leva um documento, leva, se tiver o cartão do banco é importante, você leve a carteira de trabalho, aonde consta o tempo de registro, tá? E que você trabalhou no McDonald's, tá? Esse é o mais importante para nós. Sem esses documentos, nós até poderemos, de alguma forma, cooperar e tentar, de uma certa forma, conseguir que esse trabalhador tenha direito, mas fica muito mais fácil se ele, pessoalmente ou ligando, tiver esses documentos em mãos, nós podemos ajudar muito mais fácil. Se ele não tiver, vai para uma lista que nós chamamos de uma lista de divergências, e aonde nós procuraremos achar a melhor forma para ele receber, caso ele tenha direito. É sempre assim. Vai ser tudo analisado, mas aproveita. Vai atrás e corre atrás do seu claro, jeito. Doutor, obrigado pela presença. Espero que volte mais vezes. Vamos falar sobre mais assuntos quiser, relacionados ao Sintoresp. Sucesso. Muito obrigado. Muito obrigado pela oportunidade. E eu acho que aí, nessa época tão estranha que vivemos, essa é uma boa notícia para todos nós. Muito obrigado. Com certeza. Eu que agradeço a presença. Hugo, fotógrafo, está aqui. Obrigada, viu, por estar vindo aqui também. Valeu. Beijo, abraço, tchau, tchau. Deus abençoe grandiosamente sua vida e eu te espero na próxima edição. Valeu, Lucas Braga, Carlos Neto, nosso querido Pérsio e o Meneres, que está lá em São Paulo, na nossa outra emissora.
Deus abençoe grandiosamente sua vida e espero na próxima edição. Se dá pra sonhar, dá pra fazer. Fique agora com Carlimpe, lógico. Limpando carros, tapetes e cortinas daquele jeito fantástico. Até a próxima edição.